Alô, pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, basicamente hoje tô voltando lá no veio de cristais lá, de quartzo. Teve uma pessoa que se interessou pelo material e pediu para me enviar algumas fotos. Então tô voltando lá para poder tentar coletar mais algumas coisas. E tá enviando para ela. Ok? Então se você quiser participar, seja muito bem-vindo. Queria agradecer aos inscritos, muito obrigado aí pela paciência, pelo companheirismo. Bom, então vamos lá. Então, pessoal, tá aí alguns farelos, Que a quantidade gente trouxe, maior. olha só, vou tentar mostrar aí devagar para vocês. Beleza? Até o local, ó. Vamos cavucar. Olha só. Uma caixeta pura, pessoal. Muito legal, hein? Eu vou levar essa amostra aqui, cara. Cristal também, pessoal. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Essa parte branca aqui é caolim, pessoal. E aqui vem o veio de cristais. E aqui, ó. Esse aqui é o quartzo que eu tô atrás, ó. Tá enxuto, né, pessoal? Então não dá pra mostrar muito bem, não. Aqui, ó, o veio dele pra cá, ó. Vou tirar mais um pedaço aqui pra vocês verem. Aqui. Vamos tirando. Mas o veio dele tá pra cá, tá vendo, pessoal? Não sei se vou dar pra vocês verem aí, ó, escuro. Vamos lá. Tá aqui, ó. Tá logo aqui. Aqui, ó. Tá vendo? Olha o veio aí, ó. Você que é novo no canal, muito obrigado aí pela consideração, viu? E você que não é inscrito, se quiser fazer parte da família, já sabe o caminho, né? Aqui é igual coração de mãe. Aí, ó. Aquele aqui, ó. Tá enxuto, né, pessoal? Ai, cansa pra caramba. Queria ter uma água pra poder lavar pra mostrar pra vocês.
Mas é muito legal, cara. Caolim. Tem tudo aí. Então, o coquetel tá perfeito. Vamos lá. Vamos lá. Agora eu vou entrar aqui com a chave de fenda. Só que eu acho que eu vou ter que usar as duas mãos. Pera aí. Aí, ó. Caolim. Vindo pra cá, ó. Aí, vamos lá. Aqui, ó. Vamos continuar. Aí, pessoal. Acho que agora dá para tirar isso aqui, ó. Olha ele. Olha aqui por dentro. Vê se eu mostro no sol. Bom, é isso aí. Mas é muito legal. Cansativo, né, pessoal? Já arranquei um material aqui muito bom. Ó o veio, tá vendo, pessoal, como é que é? Passa aqui, ó. Mas é isso aí. Vou continuar aqui. Cara, eu dei uma porrada e voou longe. Eu acho que é esse aqui, ó. Só pedra compacta. Mas como eu tava mostrando pra vocês aqui, ó. O veio. Aqui, pessoal, aqui, ó, aqui embaixo já é uma laje de pedra. Entendeu? Eu acho que eu já arranquei material bastante para mostrar para a mulher lá. Vou juntar junto com os meus, tirar umas fotos e mandar para ela. Com a mão só é difícil. Quantidade de cristal, pessoal. Quartzo conhaque. Deixa eu botar no sol aqui. E pra cá, ó. Que veio grandão aí, pessoal. Tá vendo aqui? E a quantidade de cristal que tem aqui. Só riqueza, hein, pessoal? Muito show de bola. Vou separar tudo aqui para estar levando. Vamos lá? Aqui, pessoal. Vem. Esse é grande, hein, pessoal?
Meu Deus do céu. Olha só. Olha só. O pote de ouro. É isso aqui que eles chamam de bomburrá, pessoal. Hã? Então eu acho que eu bomburrei. Quase, qual é, pessoal? Quantidade. É bonito demais, cara. Separar aqui. Tem uns bem escuros aqui, pessoal. Isso aqui é um quartzo. Olha a cor dele. Bem fechadão, hein? Tiver inteiro, hein? Já pensou na lapidação? Tirei mais esse aqui, pessoal. Mais um pouco. Quantidade de cristal. Bom, vou juntar tudo, pessoal. Vou fazer um respaldo em casa pra nós. Vamos embora então, né? Vambora. Então, pessoal, aí, ó. Aqui tem alguns farelos aqui na minha mão, pessoal. Que eu não deixei passar nada lá, viu, pessoal? O que deu pra trazer, eu trouxe. E aqui embaixo, aqui, pessoal, tá aí, ó. A quantidade de cristais que a gente trouxe. Vou tentar estar mostrando aí com detalhes algumas delas para vocês. Bom, é isso aí. Vou mostrar aí algumas legais para você. Aí tem essa pequena aqui que tá na minha mão agora. Está um pouco suja ainda, tá, pessoal? Deixa eu pegar outra aqui. É, pessoal, essa aqui, ó. Essa aqui é me puxando pro azul. Tá vendo? Tá bonito demais, cara. Vamos lá. Ó, pessoal, deixa eu mostrar esse bitelo aqui pra vocês. Tudo tirado de lá, tá vendo, pessoal? Tem umas partes inteiras aqui, tá vendo, pessoal? Isso é um verde quartzo, viu, pessoal? Tem de várias tonalidades lá. O quartzo conhaque, citrino, fumê. É esse? Vamos lá. Aí, pessoal. Esse aqui, ó, é o chamado quartzo conhaque. Beleza? Vamos mostrar mais? Mais outro aí. Muito bonito esse aqui, ó. Esses são os cristais que estão saindo de lá, pessoal. Veio de quartzo. É, pessoal, esse aqui, ó, tá com quartzo conhaque aí por dentro aqui, ó. Então é isso aí, pessoal. Essas foram as pedras que a gente pegou hoje. Deixa eu dar um apanhado geral aqui. Bom, é isso aí, pessoal. Gostaria de agradecer a paciência de todos os inscritos. Obrigado aí pela companhia de vocês. É, de verdade aí, agradecer aí pela paciência, né? Mas é isso aí. Devagarzinho a gente chega lá. Tô atrás aí da Águas Marinhas.
E eu tô encontrando esses quartos aqui, vou tirar algumas fotos, juntar com as que eu tenho aqui, vou mandar pra pessoa que tá interessada. Não é certo, né, também, né? Mas é isso. Queria pedir a vocês, se você assistiu o vídeo até aqui e quiser fazer parte da família, seja muito bem-vindo, fique à vontade. O like é sem ventia. E o compartilhar aí depende de você. Se você achar legal aí e quiser que um amigo saiba disso aí, não é sempre que a gente acha alguma coisa, né? Entre muitas tentativas, às vezes a gente acha alguma coisa legal. Mas é isso aí. Forte abraço a todos. Fiquem todos com Deus. Não se esqueça de se cuidar. E até a próxima.